Nenhum, né? Bora lá. Chegando a galera aí. Todo mundo tá chegando, seja bem-vindo. Bora, esquadrão mesmo. Vamos que vamos. Começa hoje, ó. Fortnite. Mas eu tinha só que mudar, né? Cadê meu streamer? Tá errado o negócio. E vamos. Opa. E aí? Tem um doidinho falando aqui. Deixa eu só botar o áudio aqui no negócio, vocês não estão ouvindo. Agora vocês estão. Esse doidinho falando aí, oi. Vamos lá. Bora começar a partidinha. Começou. Tentar. Tentar. Vamos ver se a gente cai aqui, né? Aqui. Vamos que vamos. Cadê a galera? A galera tá caindo comigo, não tá? Olha isso. Pegar logo essas armas aqui. Baixar aqui logo. Antes que me atirem. Opa, papai. Já foi um, já. O que vamos? Tô vendo gente ali. Nossa, ele. Sou ruim, tô ruim de mira hoje, pô. Matou os caras aí. Matou os caras aí. Matou os caras aí. Vamos lá. Tô só mirando. Opa! Gente ali. Que é esse povo aí?
que vamos. E aí, parceiro? Porra, o bicho tá puto aqui. Cláudio. Ele tá ouvindo. Não tá me ouvindo, não? Opa, tem uma bala aqui. Ele não tá me ouvindo, não, acho. Peraí, só ver aqui a parada. Tá rolando a live mesmo ainda? Ah, né? Pelo amor de Deus. Eita. Eita, o cara aqui caiu. Eu queria a bala de 12. Tem gente aqui. Mas porra, minha bala tá fodida. Ah, tá lá. Tá longe. Tá longe pra cacete. Eu não dei snipada em ninguém, velho. Ah, já. Revivendo o cara ali. Tá de boa. Eu tô com pouca bala, né, velho? Dá uma analisada. Não vejo ninguém. Ninguém. Então vamos seguindo. Quem tá curtindo já segue aí, galera. Canal, 30 pessoas aí na live, Fortnitezinho pra relaxar. Se a gente enxerga alguém aqui. Visibilidade tá bem ruim. Sim. Ó, tá marcando onde é que tem gente. Aí não dá pra enxergar daqui, não. Tem que descer. Ixi, tá lascado lá o cara. Granadinha. Que eu já tenho. Não quero essa porra, não. Porra, como é que eu chego lá? Tem que ir de barco, é? Tem como entrar nessa porra aqui? Vamos que vamos, vamos pra lá. Eita porra, olha o tubarãozão. Eita porra. Relaxa aí, seu pau no chicote. Vou tentar morrer. Ah, foi morrer pro tubarão. Que cabaço. Filha da puta, esse tubarão, velho. Não? Essa porra, não.
Fala desse cara aí, pô. Ó, porra, tem gente ali, é. Tem gente ali. Vagabundo. Eu errei todos os tiros assim, no jumento. Não! Olha errada pra. Tá, mas é uma merda também, né, velho? Pera aí, seu sacana. Puta que pariu. Me fudi. Toma. Já foi. Pulando. Fala, gato, seu otário. Oh, obrigado. Vamos embora. Bora pro barco. Cadê a porra do barco? Bora, meu amigo. Vamos embora. Oxi. Tchau. Fica aí. Vamos embora. Só tem mais 18 pessoas. Tá, porra. Ah, tem um pau no cu ali, ó. Pera lá. Tá de mim? Ah, esse corno aqui é. Otário. Olha lá. Cadê o cara que tá atirando em mim? Cadê o otário? Tá atirando em mim? Você? Filha da puta. Morri. Tá bom, tá bom. O sexto. Tá ruim não, tá ruim não. Vamos que vamos pra mais um. Tá ruim não, tá ruim não.
procurando a partida aqui. Vai pra outra. Fiquei sem bala ali, velho, no final, essa merda. Vamos aqui, pô. Quem tá gostando, galera, segue aí o canal pra ajudar. Bora. Segue aí que é de graça, parceiro. Esse idiota que tá falando aí, ó. Gurizinho. Ah, vou pular aqui, ó. Esse daqui. Tô vendo daqui um baúzinho, vou logo pegar. Bora, vamos que vamos. Pegar outro baúzinho. Oh, beleza. Bora logo. Cara chato falando aí, velho. Pô. Eita porra, tem que sair. Que resenha. Da hora. Bom, tem um Magic Kitzinho. Olha desse cara, não falando aí. Não tô vendo ninguém aqui. É isso, não. Pode trocar por aí. Ah, não. É o mesmo. Porra, como é que eu saio daqui dessa merda? Só isso que eu quero saber. Tá, porra. Isso aqui foi foda.
Aqui. Aí eu não acredito nisso não, mãe. Ah, meu pai. Como é que eu morri assim, mano? Peixes me comam. Puta que pariu, meu irmão. Vai ser burro assim longe, hein? Vou morrer, já foi. Bora pra próxima. Vou assistir eles, né? Por enquanto. Ver onde é que a gente vai ficar. Eu fiz uma puta de uma merda. Que zoada da porra, esse guri, velho. 60 pessoas na live, todo mundo seja bem-vindo. Segue aí o canal. Dá uma moralzinha. Jogando Fortnitezinho de leve. O gurizinho só anda. Opa, bugou. Espera. Espera que bugou. Ixi, bugou mesmo. Por que bugou assim? Rapidão. Meu amigo tá muito bugado. Puta que pariu, por que eu fui mexer nisso? Peraí.
Deixa eu ver se agora deu certo. Pronto, galera. Agora voltou. Tudo normal. Pronto. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Deixa eu ver se está ouvindo. Sei se vocês estão conseguindo ouvir. Eu acho que não estão ouvindo, não. Mas enfim. Capturar o áudio. Eu tô vivo, é? Mano, eu acho que eu tava vivo e só percebi agora, mano. É sério isso? Eu não tô zoando. Eu não estou zoando, cara. Eu tô perto. Bora, bora, tô perto, tô perto, tô perto, tô perto. Mano, que vacilo da porra. Vou morrer. Que porra, velho. Muito retardado mesmo. Beleza. Eu não percebi que eu revivi. Gênio, hein? Puta que pariu. Faltam 16 pessoas aí, bora ver se os caras me carregam hoje. Porque essa partida aqui foi só derrota. Galera que tá assistindo aí, se inscreve. Segue aí o canal. Se inscreve não, né? Segue aí o canal.
Eles vão me reviver. Vão me reviver, vai me reviver. Bora, bora, revive aí, porra. Vamos. Tá tudo certo. Revivi ou não? Revive, seu porra. Tá tomando tiro aí, porra. Olha o cara aí. Eita, porra, fodeu. Isso, garoto. Boa. Boa, meu garoto. É isso aí que tem que fazer mesmo. Tá tomando tiro das costas, meu amigo. Olha lá, ó. Eita, porra. Olha lá, ó. Vai. Pega ele. Bora. Mata esse corno. Cadê eu? Boa, garoto. A gente vai ganhar, velho. Totalmente carregado. Tô achando, hein? Só não me reviveram, né, esses corno. Porra, velho. Só porque eu não matei ninguém. Mas dei 7 assistências, né, pelo menos. Não, nem dei assistência nenhuma, não. Bora, galera. Só faltam. Pode você matar só mais duas pessoas aí. Olha lá, galera, lá, ó. Vai, mata eles, porra. É, a mira tá boa, hein? Só que não. Só que não. Meu amigo, que guri. Uma bestalhada, velho. Atirando doidão, velho. Vamos ganhar, hein? Vamos ganhar, hein? Ganhamos, galera. Não fiz nada. Mas ganhamos. É isso aí. Bora pra mais um. Que vamos. Vamos que vamos. Bora. Bora aqui, ó. Tira, bora aqui primeiro. Esse
Estão indo onde? Bora aqui primeiro, né? Eu vou aqui, ó. Eu vou aqui. Tô armado, pelo menos. Pronto, já deu. A porra. Porra. Só isso. Ixi, já teve gente morrendo, foi? Lascou. O cara tava tentando me matar na negócio. Tá doido? Tá porra. O lobo tá tentando me matar aqui. Tô com pouca munição, velho. Pega, vai pegar. Pela da puta. Desce, desce, pô. Bora. Eita, já vi. Tentando me atirar daqui. Como otário. Já foi. Matei umzinho ali. Valeu, cara. Vai ruxar mesmo, filho da puta. Tu já foi? Bora. Da puta, velho. Puta que pariu. Deu. Deu muito. Tô 14 de vida, meu irmão. Tô lascado. Fudidaço.
Correr aqui. Deu. Acabou minha bala na hora errada, meu amigo. Se foda. Não preciso de bala, porra. Não tenho nada. Matei três, eu nem vi. Nem reparei. Não tenho nada. Isso. Me salvou. Cara. Foi salvo. Esse é o momento que eu fui salvo. Da puta, peraí. Esse porno aqui. Coisa aqui pra cacete por aí. As paradas tudo aqui. Não, porra. Boa, vamos. Matei uma galera. Bora, bora. Ah, vai mais um. Vou pegar umas balinhas aqui que eu tô precisando. Vou pegar esse aqui. Beleza. Então vamos. Isso aqui. Eu vi gente aqui, hein? Dois caras, meu time. Tem um ali. Porra, por que eu tô tomando esse dano? Entendi. Tô com um pouquinho de vida. Entendeu?